Pessoal, a notícia é muito urgente. Saiu a lista dos próximos deputados federais, claro, conservadores e de oposição a Lula, que serão os próximos alvos do ministro Alexandre de Moraes com busca e apreensão, uma com possibilidade de afastamento da função de deputada. Mas antes, já deixe o seu like, se inscreva no canal e vamos compartilhar essa notícia. Então, depois de mandar prender Daniel Silveira e ordenar na semana passada a busca e apreensão no gabinete do líder da oposição, Carlos Jordi, o próximo alvo de Alexandre de Moraes já está definido. De acordo com o colunista do Globo, Lauro Jardim, será outra que faz oposição ferrenha ao atual governo na Câmara, a deputada Carla Zambelli. E uma das possibilidades em jogo é seu afastamento do mandato de deputada. Então, já em conversas na sede do PL e por chamadas em aplicativos, parlamentares externaram o temor de que Alexandre de Moraes determine novas operações contra mais dois deputados, entre eles a própria Carla Zambelli, Nicolas Ferreira e André Fernandes, todos filiados ao PL do ex-presidente Jair Bolsonaro. O receio é que os parlamentares sejam alvo de busca e apreensão, assim como já foram Carlos Jordi e o próprio ex-presidente da República. Embora a avaliação seja de que Moraes busque elementos para prender os parlamentares, há um cálculo de que nenhuma medida tão drástica será tomada, a não ser que o ministro possa apresentar um batom na cueca que não deixa dúvidas para a opinião pública sobre a responsabilidade em atos antidemocráticos. Lembrando que a operação de busca e apreensão contra Carlos Jordi, com base em mensagens trocadas com um militante, foi muito criticada no Congresso Nacional, mesmo com recesso na Câmara e no Senado, unindo parlamentares de 6 partidos. Mas como o inquérito é sigiloso, prever os próximos passos de Moraes é um exercício de adivinhação. Então, pessoal, depois de Daniel Silveira e Carlos Jordi, Moraes tem novos alvos entre parlamentares conservadores e oposição ao governo Lula. Deixem o seu comentário sobre esse assunto, se inscreva no canal, curte e compartilhe.